Olá pessoal, meu nome é Jonatas Barbosa e você está no canal Mensagens 2.0. E hoje nós estamos aí no final desta primeira temporada de estudos do livro de Gênesis. Nessa primeira temporada vimos aí o capítulo 1, principalmente, que é o grande momento da criação, da gênese de tudo que Deus fez. Mas como Deus então encerra tudo isso? É o que veremos nessa sétima aula do nosso estudo. Então, vamos juntos! O livro de Gênesis, então, ele mostra esse fechamento da criação nos primeiros versos do capítulo 2. Pode acompanhar comigo. Olha só, primeiro verso aí do capítulo 2 diz assim: assim, pois, foram acabados os céus e a terra e todo o seu exército. E havendo Deus terminado no dia sétimo a sua obra que fizera, descansou nesse dia de toda a sua obra que tinha feito. E abençoou Deus o dia sétimo e o santificou, porque nele descansou de toda a obra que, como Criador, fizera. Então nós vemos aí esse momento de encerramento. Então Deus declara que está tudo terminado, tanto a terra e todas as coisas, o universo, tudo que foi criado e tudo que existe dentro da terra. Quando ele menciona exército, ele está se referindo a tudo que foi criado aqui, né? Toda a vida que foi criada e colocada no mundo, no planeta. E quando ele diz, então, descansou, esse talvez seja aquele termo, aquela parte que dá a dúvida. Por quê? Deus fica cansado? Então, podemos entender isso como Deus aí mostrando esse momento de pausa, de repouso, e também como um exemplo para que o seu povo entenda que existe tempo para todas as coisas, como está, inclusive, lá em Eclesiastes, no capítulo 3. Então, Deus está dizendo, no sétimo dia, vocês vão descansar, e vocês vão então repousar, recarregar as forças de toda a obra, de tudo que foi realizado durante todos os dias da semana. Lembrando que o sétimo dia é o sábado. É importante também lembrar que, principalmente ali quando vemos o povo de Deus e ali depois o povo de Israel, eles vão guardar o sábado, né? E vão guardá-lo ali como dia santo. E quando chegamos ali, no finalzinho, ele vai dizer, no sétimo dia. Então, o sétimo dia ele abençoou e aí ele encerra todo o trabalho. Quais lições nós tiramos aí do livro de Gênesis nessa primeira temporada, principalmente aí a criação no capítulo 1? Primeira coisa, eu quero deixar isso bem marcado, então preste muita atenção. O livro de Gênesis, esse livro que estamos lendo, esse capítulo que estudamos, ele é a verdade, ele é história. Jesus, e não só Jesus, como o apóstolo Paulo e outros autores, e depois, inclusive, outros que vieram aí na história da igreja e do povo de Deus, tanto no meio dos judeus como no meio dos cristãos, tem o livro de Gênesis e aí principalmente a criação como história. Não é ilustração, não é metáfora. Isso até foi falado no início dos nossos estudos. E é importante lembrar isso agora. Também é importante lembrar que Deus mostra através do texto, e não há nada, nenhum motivo para duvidarmos, de que ele fez de fato em 6 dias a sua criação e no sétimo descansou. Dias de 24 horas. Não está escrito assim, são dias que... simbolicamente, não tem isso no texto. E alguém vai dizer, mas como que se cria tanta coisa em um dia? Em 6 dias, o universo, o mundo? Foi Deus. É importante entendermos que, ou cremos que Deus é o Todo-Poderoso, ele é onipotente, ou não cremos. Você precisa escolher. Você precisa crer. Você precisa decidir. Se você olha para o texto, para a palavra de Deus e entende ela como verdade, ou se você não acredita nela por completo.
a palavra de Deus, ou cremos ou não cremos. Então, que possamos tirar isso também como lição. E eu queria deixar aí um último destaque. Como Deus é maravilhoso. Como Deus fez algo tão grandioso e mostrou para o primeiro público que leu aí tudo que foi escrito e até ouviu, inclusive, que veio aí da boca de Moisés, nesse primeiro momento. Moisés, ele apresentou a Gênese, a história da criação de todas as coisas, primeiramente ao povo de Israel, ali no deserto, rumo à Terra Prometida. E ele fez isso para mostrar que é a este Deus que servimos, um Deus todo-poderoso, fiel e digno de toda a honra e de toda a glória, o qual é soberano e está no controle de todas as coisas neste mundo e no universo. Que possamos crer nesse Deus e que você possa entender que o nosso Deus está no controle, está cuidando de mim e de você, está cuidando de todos nós e que você pode então confiar a sua vida a Ele. Então leia o texto de Gênesis vendo a grandeza do nosso Senhor. Que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Um abraço e que esse estudo possa fazer diferença na sua vida. Lembrando que nós teremos já nos próximos vídeos curiosidades da Bíblia. Coisas que você nunca imaginou, nunca até não entendeu, mas agora vamos começar a entender. Curiosidades da Bíblia. E se você tiver alguma curiosidade, quiser mandar para a gente poder pesquisar e explorar, então você manda no comentário quando começarmos então a série Curiosidades da Bíblia. Obrigado, pessoal. Um abraço.